Salve, salve, rapaziada! Sejam bem-vindos ao canal Destacados. E hoje ele tá de volta. Esse peru para. Projetinho novo do Biel. Pra quem não sabe, isso aí foi o artista que pintou meu carro, rapaziada. Olha isso. Você tá doido? Aqui era sonho dele, hein, mano. E aí, Bielzinho? Você não para, né? E aí, mano? Satisfação, meu irmão. Tranquilo? Beleza. Esse era sonho, né, mano? Ah, mano. Sonho, pesadelo, tudo junto. Tudo junto, rapaziada. Quem acompanhou um pouquinho da história desse carro, o Biel já teve vários ciclos, já teve vários carrinhos no canal, mas o cupê era sonho, né, mano? É, tive o azul, né, que tá no seu canal, o vermelho que tá no seu... Todos os meus carros tá no seu canal. Tem o quê? Uns quatro? Os quatro. Fit, né? Brasília. Tem cinco, então. Cinco. E esse daí era sonho, mano, ter sempre um cupê, mas deu uns probleminha aí, mas deu tudo certo no final. Agora tá curtindo, rapaziada. Quando ele mostrou a foto desse carro, rapaz, não é nada disso que vocês estavam vendo. Carro realmente surrado, né, cara? Mano, só a carcaça. Só a carcaça. Eu vou mandar uma foto depois, uma foto lá que tava preparando ele, pro pessoal ter noção do trampo que foi feito nesse carro aí. É difícil, né, rapaziada, achar um carrinho desse inteiro. Ele falou assim, Diego, o que importa pra mim é a estrutura, né? E o motor ali, e a interna, principalmente, que é difícil. Mano, a interna que mais me chamou atenção. Eu falei, eu vou pegar esse carro só pela interna, porque como é caro, mano, banco é caro, esses bancos não tem um furo, depois você vai mostrar pro pessoal aí. Sim. E a estrutura dele tava alinhadinho, aí eu falei, mano, eu vou pra cima. Vou abraçar. Fui lá em São José dos Campos. É, exatamente. Tava até chovendo no dia, né, Biel? Tava chovendo. Ele falou, Diego, eu vou abraçar o projeto e vou pra cima. E aí ele pintou o meu, né, rapaziada? Ele... Falei assim, mano, eu quero também uma cor pro meu. Era pra ser ele lá, mas você não deixou. Ele aí, Diego, eu vou fazer ele lá. Eu falei, bora. Ah, não, os dois não. Vou fazer uma cor, é uma cor que eu desejava muito fazer. E qual é a antiga cor dele mesmo? Branco. Era branco, rapaziada. E ele falou assim, mano, já vou jogar uma tinta antes de fazer, né? Já vou colocar no documento. Já mudei tudo na hora. Quando eu comprei, já... Pra transferir. Tanto é que eu até perdi a primeira transferência. Tipo, eu vou ter que pagar a multa agora. Sim. Pontuação na carteira, acho uma tiração isso daí. É o Brasil, né? É, mas tá tudo certinho, legalizado. Pintura, né? Envelopado, sim. Envelopamento. Que ano que ele é? Ele é 93. 93, rapaziada. Então quem apreciou Velozes e Furiosos aí, o hatchzinho, o sedã, esse carro aí, mano... Dá pra vocês, o Velozes Amassado. Daí que surgiu o Velozes Amassado. Felizmente fechou, né, Bielzinho? Fechou, mas eu tô vendo aí pra voltar. Mas vai voltar grande. Fala aí, rapaz. Deixa os comentários. Volta, Biel, mano. Tá difícil achar um funileiro nesse nível, né, rapaziada? Na nossa quebrada. É, todo mundo tá pedindo pra ele voltar. É, ele falou, Diego, é muito trampo. Então, é, pra Diego, pouco reconhecimento. A gente não tá tendo também mão de obra. Sim. De alguém que queira trabalhar mesmo com carinho igual que eu faço. Então eu resolvi fechar as portas porque eu tava sozinho, eu e meu pai. Meu pai não manja muita coisa, tipo, ele faz os bagulhos simplesinho. Sim. Aí eu tava ficando estressado, mano, muito trampo, muita cobrança. Aí eu decidi abaixar as portas, por enquanto. Esfriar a cabeça pra vir retomando com tudo. Vamos falar desse projeto que foi o último que saiu de lá, né, rapaziada? Tá travando a internet, né? Ele fez até um anúncio, tá em dúvida se vende ou não vende, né? Mano, se alguém chegar no que eu quero, a gente conversa, eu acho que vai embora. Aí, rapaziada. Se demorar mais um pouquinho, eu desisto, aí eu tiro o anúncio. Eu falei pra ele, mano, curte um pouquinho o carro, deu trabalho, né, rapaziada? Quem acompanhou, deu problema com o motor, com retífica, mas agora acertou, né? Acertou, mano. Primeiramente, aí, antes de começar, quero agradecer o Romulo, que tá desde o começo comigo aí. Vou colocar o número, o nome da garagem dele. Mano, o Yuri também da 7P Garagem, mano, sensacional o trampo do cara. Vou colocar aí também. Sim. O pessoal que participou aí, né, mano, do projeto junto comigo, o rapaz que me vendeu o aerofólio também, vou colocar também aí. Sim. E é isso aí. Então começa aqui pela frente do carro, o que você aprontou aqui na frente? Diego, esse para-choque aí, eu abri aqui essa parte. Era fechado, né? Tamparam pra colocar o farol de milho original. Só sim. Que é caro demais o farol de milho, é 700 pau e não ilumina. É. Entendi. Muito ruim. Aí eu falei, puta, mano, o farol desse carro aqui é péssimo, eu preciso de alguma coisa que ilumine pelo menos embaixo. Uhum. Aí eu coloquei o farol de milho do Apollo. Era uma receitinha já feita na internet ou você... Eu vi os caras colocando do Gol, só sim. Que não fica o acabamento... Daorinha, aí eu vi que o da Apollo era mais ou menos o desenho igual, aí eu fiz um esqueminha ali por trás ali. Vou arriscar, vou tentar. É. E aí, rapaz, quem vê assim parece que é original, bom. Né? Parece ilumina que é original, bem. Ilumina bem. E o preço?
R$200. Aí, ó, rapaziada. Entendeu? Economizou pra caramba. Aí aqui no meio, eu cortei um para-choque de um Voyage. Sim. Coloquei, fiz essa parte do meio também, não tinha. E abri, né? Tirei toda a grade original. Ah, que legal. Deixei um bocão e coloquei só essa no meio. Pra imitar a intercooler lá dentro, né? Sim. Porque quem olha de longe acha que o carro tem intercooler. É. E acha que é tudo. E logo menos vai ter, se Deus quiser, hein? É, vamos ver. Se não for embora, vamos ver. É o próximo aí, ó, projeto. Ficou bem agressivo a frente, ó. Que legal. Roda, pneu e suspensão. O que, que você aprontou? Diego, não sei o modelo dessa roda. Sim. Tá, eu sei que é da Rodeiro, mas eu não sei. Tá lá 8,5, tá? Ela é 8,5 full, né? 8,5 full. Tá com pneuzinho 195, 45, 15. Sim. Nos quatro. Eu vou mudar isso aí. Vou tava 17, né? Você tava 17? Tava com 17, eu achei que era muito pesado pro carro. Entendi. Achei que não ficou bonita, mas tipo, não era do meu agrado. Eu entendi. Fui um pouquinho mais de borda e mais confortável, né? Sim, aí rapaziada, como que ficou a pegada? Que legal. Aí essa é a receita, pra conforto essa é a receita. Sim. Só que aí eu vou colocar um pneuzinho um pouquinho mais estrechado pra poder sair a borda pra fora. Suspensão? Suspensão, eu instalei a suspensão ar que tava no Honda Fit. Sim. Fiz um trabalho na suspensão dele original mesmo, cortei os batentes, fiz o esquema. Quem tiver dúvida é só me chamar. Você montou em casa, né? Montei na minha oficina. Que legal, mano. E aí quem tiver dúvida, muita gente quer colocar e não consegue. Sim. Eu dou a dica aí. E só falta reduzir agora, encurtar. Entendi, né? Pra realmente dar o fit mesmo ali, né? Top. Aí vai baixar mais, ele vai engolir. Trampo, pra chegar nessa altura, precisa fazer algum corte, alguma adaptação não, diferente? Tudo original. Tudo original. Tudo original. Que legal. Bolsa, você tá usando o que de bolsa? A bolsa, esqueci o... É reta? É cônica. É cônica. As quatro é cônica. Entendi. Alguma... É mais conforto, né? Marca? Então, eu esqueci a marca, mas eu coloco aí também. Entendi. Pra você colocar, pessoal. Top. Traseirinha, precisa fazer alguma adaptação? Não, também. Tudo original. Só jogou? Só joguei. Aí. E assim, ele também tem cambagem esse carro aqui ou não? Por enquanto não, mas... Tá originalzinho aqui. Tô vendo os camber kit aí pra colocar na frente e atrás. Mas quero abrir as quatro pernas. Que legal. E também jogar um espaçadorzinho só pra jogar então, um pouquinho mais, né? Como vai, eu vou reduzir o pneu, uh-huh. Eu vou jogar ele um pouquinho mais pra fora pra dar o fitment. Nossa, vai ficar lindo. Aerofólio? Aerofólio foi da... eu comprei de um rapaz. Eu esqueci também o nome do rapaz da empresa. Sim. Acho que é MPS. Entendi. É body kit, ele que fez pra mim. É tudo em fibra. Então foi feito pro carro. Foi feito pro carro. Entendi. De acordo com o carro. É, rapaziada. Aí lá ele tem tudo. Tem do... Sim. 96. O que você pedir pra ele de modelo, ele faz lá na lá. E já vem pronto pra pintar. Isso, já vem com a massa certinha. É só aplicar o prime, lixar e pintar. Que legal. Aqui tá colado ou tá parafusado? Parafusado. Parafusado. Senão vai embora não, mesmo, não né? Segura. Não segura. Não segura, rapaziada. Não segura, tá? Traseirinha, modificou alguma coisa aqui? Lanterna, alguma coisa? Por enquanto, a lanterna tá original, mas eu acho que eu vou fazer aqueles desenhos, sabe, na micro retífica. Legal. Você risca assim? É. Aí eu não sei se eu faço uns negócios japonês, eu tô pensando em um dragão, alguma coisa assim. Quem tiver referência, rapaziada, deixa aí nos comentários pra ajudar aí no projeto, tá? Referente à lanterna, tá? Eu queria colocar clean, né? É. Mas é muito caro. Você até contou pra fazer, você tentou fazer, né? Eu tentei fazer de acrílico, não deu certo, é melhor comprar. É melhor comprar. É muito ruim, cara. O parzinho tá caro, tá o quê? Uns dois? Uns 1.200, 1.500, por aí. Aqui já? Aqui. Aqui. É. Entendi. Aí o embleminha, eu quis deixar ele clean, né? Clean. Da cor do carro. Muito legal. Aqui, essa capinha era preta, eu pintei da cor do carro pra ficar mais clean. Eu quis deixar o máximo clean possível. Sim. A traseira dele. Aí o torrão que era do Fit também, era vermelhinho, eu pintei de prata. Legal. E esse abafadorzinho que já só tá fazendo papel só de ponteira só, porque já estourou. Com os pipocos ele estourou. Não aguenta, né, cara? Não aguentou. Rapaz, não sei se dá pra passar por vídeo, meu, mas é surreal esse carro pipocando. Eu falei assim, Biel, já vi carro com 1.000 cavalos, já vi carro turbo muito bem preparado, com tudão, e não chegou o nível de estouro desse carro. É forte. Quanto mais quente o carro, mais pipoco dá. Aí eu falei, Biel, você já viu esse carro pipocando sem você? Ele não tem a noção, rapaziada. Ele não tem a noção. Isso que o Yuri vai mexer no mapa ainda pra aumentar a potência. Porque ele tá sem o VTEC, que ele cortou, porque ele falou, Biel, você tem que esperar amaciar o seu motor pra mim jogar tudão. Entendi. Aí depois vai vir maldade. Vai vir mais pipoca ainda. E esse motor aguenta, rapaz. Ele mesmo falando aqui pra mim, Diego, uma preparação simples, chegar a 400 cavalos. É, quase isso. Sem mexer biela, pistão, nada, né? Não, aí tem que forjar. Tem que forjar. É, tem que forjar. Entendi. Forjadinho pra aguentar, né? Entendi. E aí um kitzinho, uns 15 conto.
começar. Mano, mais ou menos. Daí pra mais. As peças do Honda é caro, né? É. É tudo importado, tudo caro, mano. É tudo caro, rapaziada. Não tem jeito. Aí mas o abafador aqui é de 3,5. Sim. É corpo de 4 e saída 3,5. Legal. Isso, a traseira é isso. É, o pipoco, você fez aonde? No Yuri. Fica em Diadema. 7P... 7P... Caramba, me deu um... Vem no Insta aí, pô. Pega, eu vou colocar. Pega aí, vamos ver aqui, rapaziada. Todo mundo fica curioso saber onde fez. Lá ele é especialista em Honda. É que é vídeo aqui, a gente fica nervoso, sabe? É, não, mas ao vivo é assim, rapaziada. Então ele é especialista em Honda lá. Preparação em Honda. É. 7P Garagem JDM. Mostra, mano, aí pra rapaziada. Segue. Olha lá, ó. Tá, mas então você que tem seu rondinha quer tá pipocando, mano, por aí. Só fazer um mapa com ele e falar, ó, foi o Biel do Civic Verde que indicou, eu quero um desconto. E é isso aí. É isso aí, rapaziada. Cara é monstro, cara é monstro. Caramba, mano. Eu me surpreendi, cara. Mano, ficou surreal, rapaziada. Bom, aí ele aproveitou e arrumou o problema do carro, que era, sim, os sensores invertidos. O Rômulo arrumou o motor, montou o motor todinho pra mim. E só que ele não tem a máquina pra poder ligar no módulo pra poder ver se o sensor está na posição certa, se está funcionando. Aí eu tive que levar pro Yuri arrumar isso. Esse era o BO? Esse era o BO. Caraca. Tava misturando combustível com óleo. Nossa. Excesso de combustível. E você com a cabeça, que você tinha, mano, feito tudo no quatro carro? Quatro vezes, abri e fechei motor, mano. Rapaziada, o carro não andava tipo 10 km sem esquentar. É. Entendeu? Era foda. Mas... o Gabriel falou, mano, vou desistir do projeto. Chegou no seu carro até por 20 conto. Leve embora, que sobe o carro. Na hora que eu anunciei, um monte de gente, o próprio Yuri falou, mano, traz o carro aqui, é, pô. Traz que eu resolvo. Você arruma esse carro primeiro. Arruma. Aí eu falei, mano, eu tenho que vender, mano. Vai me dar problema. E agora tá de boa. Graças a Deus. Agora tá curtindo, rapaziada. Uns pouquinhos, o carrinho aí tá do jeito que ele sempre sonhou. Vamos mostrar a interna do bichão? Vai lá daquele lado lá. Olha o detalhe aqui, Diego, ó. Esse detalhe aqui, ó, pra quem tem uns rondinhos com a borracha ressecada, ó, envelopei. Caraca, aí, ó, rapaziada, ó. Que legal, ó. Ela tava, tipo, craquelada, né? Não, craquelada não, tava esbranquiçada. Tava esbranquiçada. Aí eu não ia pintar porque já tá ressecada. Eu vou jogar tinta em cima e ia grelhar demais. Meu, ficou super aí bacana. Envelopei. Olha lá, rapaziada, olha os detalhezinhos, ó. Gastou quanto? No quê? Pra envelopar. Oxi, isso daí o Herbert me arrumou as vezes. Bicho é foda. Ah, tudo tem um jeito, né? Os amigos ajudam. Ai, Bielzinho. Falando interna, foi aqui que você se apaixonou, né? Mano, aqui, velho. Muito tudo íntegro, funcionando, rapaziada. Tudo no lugar. Ó, parece que ninguém sentou aqui, ó. O banco, esse carro era de Cuiabá. Sim. Esse banco aqui tava marrom, marrom, marrom. Aí meu pai pegou e limpou tudinho. Assim. É. Olha que legal. Não zoou os bancos. O carro tava parado? Ficou parado um ano na garagem dele. Veio de Cuiabá, ele não deu conta de arrumar, entendi, que era mó BO, e aí ficou um ano parado. Entendi. Aí ele resolveu vender. Que legal. Aí, painel, tudo. Tudo certinho, não tem nada trincado. Ó, tem você nada. Vê, ó, ainda tá macio, ainda não tem nada ressecado. Só que tá um pouquinho desbeiçado, mas depois eu vou arrumar. É, porque ficou muito tempo parado, né? Não tem jeito. E isso daqui tá revestido com couro, aí começou a trincar aqui, sim, mas depois eu vou mandar revestir de novo ou eu vou colocar saque rápido. Entendi. Né, se eu resolver ficar com o carro mesmo. Quantos km ele tá? Ele tá em milhas. Ele tá com 129 milhas. Dá mais ou menos quantos? É uns 180? Acho que um pouquinho mais, né? Um pouquinho mais, né? Acho que uns 200 e pouquinho. 200 e pouquinho. É, eu não sei. Aí o pessoal converte aí na calculadora, tem no Google. Tá por aí, rapaziada. Pelo um carro que é qual ano? Ele é 93. É, tá na média. Só que agora zerou, né? Porque tá tudo standard. Sim. Montei o motor do zero, comprei pistão novo, biela, tudo novo. Tudo, rapaziada, tudo feito do então, zero, tá? O carro é zero. É. Nem amaciou ainda. Nem amaciou. Nem tempo, tá na correria moça, nem não curtiu consigo, o carro. Não consigo andar, cara. É. Eu preciso pegar umas estradas com ele pra poder virar, pra poder mexer no mapa de novo. Os 1000 km. Top, mas aí o resto tudo originalzinho, rapaziada. Olha que legal. Tudo original. Que legal. Teto funciona, abre, tudo funciona. Teto, normal. Olha lá. É, o teto desse carro é da cor do carro mesmo? Não. Aqui, ó, se você olhar por dentro, ele tá meio verdinho. Por quê? Ele tá meio trincado. Aí o que eu fiz? Envelopei o teto na parte de cima, que eu não acho vidro pra comprar. Sim. Só o teto completo. O teto completo é caro. Aí eu envelopei e ficou até legal. Ficou igual um hatchzinho. Que gostei. É de lata, né? Sim, que é de lata. Aí, ó. Abre sem empurrão. Ó, que legal. Você que tem contato sobre esse teto solar, pá, deixa aí nos comentários também, tá? Se tiver no preço aí, né, Bel? É, o vidro, só o vidro. Só o vidro que ele precisa aí. Ou alguém que troca só o vidro, né? Que tiver fabrica, aí, fabrica, né? Dá um salve aí, deixa nos comentários. É porque é legal deixar originalzinho, né, Diego? É. Eu acho que se eu olhar de dentro do carro, olhar o céu assim, fica da hora. Sim, mas sempre legal. Fica aberto, então. É. Mas virou para, eu gostei, rapaziada. Olha lá, ó.
aspecto daqueles, na década de 80, 90, a Audi usava muito assim, né? Audi, BMW, né? BMW, Ômega. Dilata. É. Mostrar o coração lá do bichão? Bora. Vamos mostrar os BOs aí, você que tem curiosidade, às vezes deve estar com o mesmo problema, né, Biel? Vamos mostrar aí os relatos de um roubeiro. Se chorar, não sabe me chamar. Me chamar, que o que eu sofri com esse carro, eu já sei de cor. Então assim, o Biel teve algumas coisas que você fez também lá na sua oficina, né? Sim, eu pintei todo o cofre, eu pintei, foi pintado no pincel. Sim. Tá? Porque eu não queria desmontar tudo. Muito, muito difícil desmontar isso daí. Meu carro tem muitos sensores, né? Tem chicote, sensor, passa os fios aqui do freio, aí eu não quis tirar, eu fui pintando o pincelzinho e ficou bom. Entendi. Aí a tampa de válvula eu pintei, fiz esse aço escovado aqui. Que legal. Né? E assim, então vamos falar de preventiva e manutenção. Você desceu o motor, mandou para retífica. Tirei tudo, só deixei o câmbio no lugar, mandei o motor inteiro, fez tudo. Fez a parte de baixo, fez as partes do pistão, cilindro, sim, foi tudo voltado para o standard. Aí montou, andou e esquentava. Montou e esquentava. Aí eu abri de novo, achei que era junta. Sim. Aí eu coloquei outra junta. Montou. Foi de aço, né? Você colocou? Foi, aí eu coloquei de aço. Aí esquentou de novo. Esquentou de novo. Aí o Romulo falou, mano, tem alguma coisa errada nesse motor aqui, mano. Não é normal. Aí a gente mandou pro rapaz da retífica, lá da Projetos, aí eles viram que o cabeçote não era do meu carro. Entendi. Era do Y7. E o meu carro é D16Z6 VTEC. Entendi. Aí papo vai, papo vem, ele falou, meu, Biel, compra outro cabeçote do seu carro mesmo, que eu vou pagar. Os caras lá foi muito gente boa da retífica. Legal. Correu atrás de tudo, me ajudou em tudo. Comprou outro cabeçote, voltou pra estandeira o motor, aí a gente montou. Uhum. Tá, misturou de novo. Aí o Romulo falou, mano, isso não é problema. Isso daí deve ser excesso de alguma coisa, de combustível. Aí ele falou pra me levar lá pra ele de novo. Eu falei, mano, eu não vou levar porque já é desaforo. Já é tipo a quarta, quinta vez que eu vou levar pra ele, mano. Ele já fez de tudo nesse carro. É. Já me ajudou muito. Aí eu levei pro Yuri. Entendi. Mandei mensagem pro Yuri. Levei 10 horas da noite e o Yuri me atendeu. 10 horas da noite. E lá, no mesmo dia ele resolveu? Não. Aí ele tava trabalhando até meia-noite. Sim. Ficou trabalhando até de madrugada. Aí no dia seguinte ele acordou e falou, Biel, vou começar a mexer no seu carro. Foi me mandando um vídeo, me falando o que aconteceu. E aí ele resolveu em um dia. Tudo. Então, foi os sensores... invertido, o sensor daqui do corpo de borboleta, do sensor MAP, que os negócios estavam tudo invertido e tinha sensor queimado. Tava dando excesso de combustível misturando no óleo. Era detalhe de montagem. Aí ele falou, já vamos mapear esse carro já. Que legal. Aí eu fiz tudo já. Que legal, pai. Agora o carro tá funcional, sem problema, né? Aí você, o último que eu fiz agora foi o freio, lembra? Foi, que você falou. Diego, não tô freio. Saindo com o carro por causa do freio. Aí eu troquei, ó. Líquido novinho, capinha nova, cilindro novo. Já coloquei, agora já zerou. Já é, zerou, rapaz. Agora é curtir o carro. Mas aí, quanto tempo você tá com ele? Uns 9 meses. Uns 9 meses de dor de cabeça, rapaziada. Eu curti um mês que eu tô curtindo. Um mês. Dos 9. Exatamente. Foi um evento que a gente foi aqui no shopping... Do Corinthians, Itaquera, né? Isso. E mais nada, rapaziada. Mas agora, 2024, promete, né, mano? Agora vai. Agora vamos curtir esse bichão, colocar na pista. Se Deus quiser, vamos estar lá na Praia dos Baixos, vamos, né? Vamos em março, né? Ou em março, vamos curtir, vamos dar uma casinha, rapaziada. E você que queira ver de perto aí, 2024, esse carro, ou queira comprar... Só tá vendo ainda, né? Ou se você quiser ir com o carro em março, você compra de mim e vai. Olha, a oportunidade. Fica aqui, não tem o que fazer, rapaziada. Eu tô doido pra arrumar outra dor de cabeça, tô louco. E esse é surpresa, hein, rapaziada. E ele falou, Diegão, o que você acha? Eu nunca vi nada montado. Nem Choraboy, nem Stace. É. Vamos ver aí. Deus promete, né? Isso aí, pode fechar. O carro é lindo, né, rapaziada? É um espetáculo à parte. Eu tenho um sonho também de ter um rondinha desse, duas portas. Tanto hatch quanto sedã. É um carro maravilhoso. É que lembra aí Velozes Furiosos, né? É um carro que tá em alta, tá difícil de achar inteiro. Quer ver o porta-mala? É mesmo, vamos mostrar. Tem o do porta-mala. Que o bichão também desse, aprontou. Quando eu não arrumo o porta-mala, ele quer mostrar. Agora quando eu deixo bonitinho, ele... É muito detalhe. Mas aqui também feito lá na oficina dele, rapaziada. Olha lá. Ah, esse é o detalhe também. Ele é manual mesmo, não tem trava elétrica pra esse carro? Tem? Não, tem. Tem a trava, só que tá desativada. Eu vou colocar. Entendi. Olha lá, rapaziada. Detalhezinho muito importante de época que eu acho legal. E o porta-mala que o bichão fez, ó. Olha lá, o Benclizão. Esse é o tudo famoso. Precisa, né? É, feito em casa, né? Funcional.
gravezinho que não pode faltar, né? É, não dá tão grave não. Isso é mais estética aí pra dentro do carro, né? Porque é de fibra, né? Sim. Eu construí a caixa. Então... Esse cilindro é de ferro? É de alumínio. É de alumínio. É. Aí eu pintei compressorzinho. Da cor local pra ficar clean. Compressorzinho. Aí aqui também eu fiz um esquema pra não atrapalhar, ó. Pegar o step. Não precisa tirar nada, tá? Todas essas madeiras são removíveis, tá? É, ó. Que legal. Tá vendo? E funcionou. Até o copo do Multiarte tá aqui. Os moleques é foda. Patrocinado. Os caras foram, trouxeram o copo da cor do meu carro. Ai, cara, os caras não perdem uma. Ai. Mas é um kitzinho bem funcional. Mangueira de PU, né, Biel? É, mangueira de PU. Desde o fit, o uso é só instalar certinho, fazer as revisões. Não tem erro. É isso aí. Aí aqui também remove, né? Se quiser fazer a manutenção no som. Mentira. Tá vendo? Bem funcional. E não perdeu o porta-mala. Não perdeu, ainda dá pra carregar a compra aí. Dá pra curtir, tranquilo. Pode fechar. Lindo, né, rapaziada? Mais um projetinho aí do Veloz Amassado. Logo mesmo, se Deus quiser abençoar, vai voltar com tudo 2024, rapaziada. É isso aí. Quer mandar um salve, agradecimento? Mano, salve pra todo mundo aí que não fez eu desanimar, né? Sempre falou comigo aí, vai dar certo. Os votos positivos, né? Agradecer muito, muito o Romulo, que se não fosse ele, esse projeto não ia sair. O Yuri também. Puta, mano, o cara é foda, eu virei fã dele. Top. Os remap, o cara é foda. Vai lá e faz. Vai lá, mas tô pensando em fazer pro Golf. O Diego vai fazer um remap do Golf. Vou fazer pro GTIzão. O vermelhão tá ali, rapaziada. No dia a dia vou deixar silencioso, mas o GTI eu pretendo fazer, eu gostei. É isso aqui, cara. Um abraço pra todo mundo aí, mano, que tá nos eventos com a gente aí. É isso. É isso aí. Quer deixar o Insta? Esse daqui, ó. Só filmar aqui, ó. Segue lá, tá? Pra qualquer curiosidade. 94 Tiffany. Isso aí, qualquer curiosidade, tudo sobre o carrinho que tá postando lá, os BOs, tudo que ele tá fazendo no carrinho. Pode me chamar lá se tiver alguma dúvida, que eu vou dar atenção pra vocês aí. É isso aí. Beleza? Quer deixar o seu pessoal? É DJJBL. É isso aí. Também é DJ, viu, rapaziada? Tá mexendo ainda com o evento? Mano, tá meio fraco. Tá meio vamos fraco. Ver se agora 2024 a gente volta. É isso aí. Rapaziada, você que quer um bom DJ pro seu casamento, festa, despedida, também pode chamar, né? Tem tudo. Tem painel de LED, máquina de fumaça, som forte, som fraco, tem tudo. Tem só tudo. Chamar. É isso aí. Belzão, satisfação, meu irmão. Valeu, Diego, mais uma vez. Mais uma vez. Parabéns pelo projeto. E é isso aí, rapaziada. Segue lá. Qualquer dúvida também pode deixar nos comentários que a gente vai respondendo. Forte abraço, tamo junto. É nóis.